galera, beleza? Aqui é o Gabriel Henrique, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, modo carreira no Barcelona, que o primeiro jogo vai ser contra o Real Betis, mas eu vou mostrar primeiro quais vão ser aqui no calendário, quais vão ser os jogos que a gente vai fazer hoje, ou tentar, né? Então, rapaziada, tá aí, ó, a gente vai fazer contra o Real Betis, contra o Levante, contra o Atlético Bilbao, contra o Granada, contra o Espanhol, contra o Borussia Mönchengladbach na Champions, contra o Osasuna, contra o Borussia Mönchengladbach. Esses vão ser os jogos que a gente vai tentar fazer hoje aqui no vídeo, beleza? E galera, tá aí então na tela de vocês a rodada aqui da Copa do Rei. E a gente já vai pegar o favorito. Então basicamente aqui é, quem passar é campeão. Quer dizer, não vamos falar assim porque vocês sabem que o futebol não é assim. Mas já é um confronto direto entre o título, basicamente. Vai lutar bravamente cada um pra vencer o jogo e ir para a próxima fase. Mas então, galera, vamos lá pro jogo aqui contra o Real Betis, né, lá no Camp Nou, que eu coloquei, nossa, um detalhe, eles contrataram o Bellerin aqui, né, contrataram uns caras aqui e tal, mas nada demais também, né, só por curiosidade mesmo. Então, boa notícia também, o Serginho Dest subiu para 80 de over, tá indo bem no desenvolvimento aí, né, mas enfim, vamos lá então pro jogo contra o Real Betis, em busca dos 3 pontos. Sério, mano, pô, não teve nem chance. A gente até comeu eles com farofa, tá ligado? A gente não teve nem chance. Ó, galera, chegou uma proposta aqui pelo Busquets. Mas eu não vou aceitar, não, mano. Pô, o Busquets é uma lenda do clube, tá? No clube desde 2007, se não me engano. 2006, por aí. Então, mano, tipo, sem chance, não. Ele vai se aposentar no Barcelona. Vai fazer a carreira toda dele no Barça. Ó, galera, não vamos... Eu também, a gente venceu, mas também não vamos... O Real também meteu 5-0, pô, tá pensando o quê? Né, eles não... Também não dá pra gente relaxar muito, não. Ó, galera, então, tá aí na tela de vocês a tabela atualizada da La Liga. Beleza, a gente ainda tá em primeiro com 62 pontos. O Atlético de Madrid tá com 52. O Real em terceiro com 49. O Atlético Bilbao com 43. E com 42 tá o Sevilla em quinto. Então, mano, ó, a gente tá 10 pontos na frente, mas a gente não pode vacilar agora no final. Então, galera, vamos aqui pro próximo jogo, que é contra o Levante, lá no Ciutat de Valencia, que é o estádio deles, né? Eu coloquei vários caras que não estão jogando muito, tipo o Eric Garcia, o Yusuf Demir, né? O Mingueza, o Piquet, o Fati, vários caras que não estão jogando muito pra ver como que vai ser as coisas, né? Mas enfim, vamos lá pro jogo então. Galera do céu, que é isso? Em dois jogos hoje já fizemos 11 gols, 11-0 já. E foi aqui o gol do Pedro aos 9, daí o do Depay aos 16, daí o gol do Eric Garcia de pênalti que eu esqueci, mano, eu coloquei sem querer, eu não sei, pra ele bater pênalti. Daí o Ansu Fati fez 2 gols aos 65 e aos 44. 65, então, no caso, aos 20, né, porque, enfim. Então, vitória zaça, mano, goleadona, 6-0, tá? Foi uma verdade que tá meio realista, vai, Barcelona. Então, galera, vamos aqui pro próximo jogo, que é contra o Atlético Bilbao. Então tá aí, ó, os outros confrontos que vão ter agora pela La Liga. Então bora lá, os times já estão prontos pra entrar aí. Eles vão com um goleiro de 54. Então tá, né? Quem sou eu pra discutir? Mas enfim, bora lá então pro jogo lá no Camp Nou contra eles. Boa, galera, então vencemos aqui 3-1. Um gol do Coutinho, né, aos 16. Daí o Raul Garcia empatou pra eles aos 21. Daí o Pjanic fez aos 40. E daí aos 53, né, aos 8 minutos do segundo tempo. E fechou o caixão aí, 3-1. Boa vitória também. Vamos dar uma olhada agora como é que tá a tabela da La Liga. Então tá aí, ó, galera. A gente continua com 60. A gente tá agora com 68 pontos, né, 14 na frente. O Atlético de Madrid tropeçou. O Real Madrid tá encaixando algumas vitórias aí. Pai, empataram com eles também, né? Teve clássico lá de Madrid. Eles empataram.
Então, que favoreceu a gente, né? Porque daí eles ganharam só um ponto. Mas enfim, então vamos continuar até o fim do campeonato assim, espero, né? E galera, agora falando, ainda falando sobre clássico, né? Agora é o jogo da Copa do Rei contra o Real Madrid. Então, bora lá então pro jogo, que Copa do Rei não dá pra brincar não, né? Que Barcelona é o rei, então tem que vencer aqui. Oh, bom, galera, então a gente conseguiu a vitória aqui. Barcelona 2, Real Madrid 2, 4-3 nos pênaltis. E o Ansu Fati fez aqui aos 34. Daí o Frank de Jong fez aos 41, já tava 2-0. Daí já confesso que já achei que já tava decidido. Mas o Real Madrid começou a ir pra cima, começou a ter algumas chances e o Asensio diminui. Daí o Benzema, né, aos 43 do segundo tempo, faz 2-2. Daí nessa hora fiquei meio chateado de ter decidido empate, mas nos pênaltis a gente conseguiu a vitória. Ó, galera, então aqui os confrontos pela próxima rodada da Copa do Rei estão aqui, ó. O Sevilla vai pegar o Hércules da terceira divisão, o Elche vai pegar o Celta de Vigo, a gente vai pegar o Osasuna e o Real Betis vai pegar o Villarreal. Bora aqui então, galera, pro próximo jogo contra o Granada, lá no Nuevo Los Cármenes, que é o estádio deles, em busca sempre dos 3 pontos. Boa, galera, então, vitória aqui com 1-0, vitória super magra, um gol do Frank de Jong aos 21 do primeiro tempo. E vocês podem ver que tiveram apenas 2 finalizações nossas no alvo e uma deles, então não foi um jogo tão bom de assistir, aparentemente, pelo menos pelas estatísticas, né? Bora então, galera, pro próximo jogo, que é contra o Espanhol, né, que é um rival assim histórico do Barcelona. Então, lá no Camp Nou, né? Bora então pra cima deles em busca dos 3 pontos, pra gente se distanciar ainda mais do Real e do Atlético. Beleza, galera, fim de jogo, Barcelona 3, Espanhol 1, vitória aqui com o Alex Vidal, né, ex-Barça, sendo expulso aí, né? Daí o Fati fez aos 10 do segundo tempo, também fez aos 31, né? Então, isso aí é pra quem acha que ele não decide, pô, o moleque tá on fire aqui, né? Já fez o dever de casa, já marcou os 2 que garantiram a vitória, né? Daí o Dembélé, aos 45 do segundo tempo, fechou 3-0. Daí o Yangel Herrera, aos 94, porque isso aqui é meio bugado na semi, né? Tanto no 21, quanto no 20, quanto no 19, quanto no 22, que não passa de 91, né? Mas enfim, foi aos 94 que eles descontaram. 3-1. Bora então aqui, galera, para os 16avos de final, se não me engano, da Europa League contra o Borussia Mönchengladbach. Desculpa, eu não falo alemão, gente. Eu não sei se tá certa a pronúncia, mas enfim. Então, lá no Borussia Park, estádio deles, em busca dos 3 pontos, porque esse aqui é de 3 pontos não, né? Porque, enfim, aqui não é de tabela, né? Mas enfim, vamos então em busca da vitória. Boa, então, galera, como vocês puderam ver aí, a gente venceu por 2-3, né? Porque eles jogaram em casa, então, enfim. Um gol do De Jong aos 5 minutos, daí o Dembélé ampliou aos 14. Foi o mesmo esquema do outro jogo, né? Quer dizer, foi. Daí a gente, eles fizeram, né, com o Alessandro Plea aos 28. Daí o Ben Sebain empatou de falta para eles. Daí aos 78, né, razoavelmente no final, lá nos 33 do segundo tempo, o Agüero fez o gol da vitória pra gente. Mas vamos deixar agora a Europa League de lado e vamos aqui agora pro jogo contra o Osasuna, lá no El Sadar, né? Estádio deles lá. Então, agora sim a gente vai se distanciar muito se a gente vencer, né?
Boa, galera. Então a vitória aqui. Barcelona 3, Osasuna 1. E o gol do Depay aos 11. Daí o Hernández foi expulso aos 30 para eles. Daí o tanto o Luke quanto o Frank de Jong marcaram, né? Mas chegou ainda eles empatarem o... Quer dizer, não chegou. Eles só diminuíram mesmo, 2-1. Rapaziada, então tá aí na tela de vocês o último jogo da La Liga desse episódio. A gente tá... Tá engraçado, a gente tá 18 pontos na frente do Real Madrid. E do Atlético, meu Deus, vai ser empatado, né? Agora a disputa vai ser pra quem fica em segundo lugar, né, mano? Porque, sério, a nossa situação tá engraçada. Quer dizer, engraçado pra gente, né? Não pra eles, obviamente. Porque, mano do céu. Daí os outros aqui, né? Não importa muito. Quer dizer, eu acho que não, né? Mas no final eu vou mostrar tudo, beleza? Mas, galera, vamos agora aqui, então, pro último jogo desse episódio. Que é pelo jogo de volta dos 32 avos de final da Champions... Da Europa League. Eu falo Champions League, mas a gente caiu, né? Infelizmente. Mas, enfim. Então, vocês estiverem percebendo, eu tô colocando bastante o Luke de Jong. Porque, mano, ele tá pistolaço e tal. Porque ele não tá jogando muito e tal. Então, eu tô colocando os últimos episódios. Mas eu vou tirar ele em todos. Depois que ele começar a ficar feliz, eu vou tirar. Mas, enfim. Então, vai ser o mesmo esquema de antes, só que agora eu vou tentar fazer melhor. Beleza? Vitória, Barcelona 2, Borussia Mönchengladbach 0, 5-2 no agregado, com gols do Depay aos 26 e do Agüero aos 38. Vitória, então, vamos ver como que vai ser o sorteio aí. Beleza, galera, então tá aí na tela de vocês os confrontos das oitavas de final da Europa League. O Tottenham vai pegar o Dinamo de Kiev, a gente, né, o Barcelona vai pegar o AEK Atenas, o Leicester vai pegar o Bayer Leverkusen, o Celtic vai pegar a Roma, Ajax e Nice, Milan vai pegar a Real Sociedad, Lille vai pegar o Besiktas, o Sport vai enfrentar a Atalanta. Galera, eu vim aqui só por curiosidade mesmo nas vagas de emprego, e vocês podem ver que esse clube me admira, porque eles fizeram uma proposta por mim, né? Mas galera, eu vou ficando por aqui com esse vídeo. No próximo tem El Clássico, Barcelona e Real Madrid no Camp Nou. E a gente também vai fazer o confronto pelas oitavas de final contra o AEK Atenas, né? E então a gente já vai estar preparado para tudo isso, beleza? Então você fica ligado aí nos próximos. Deixa o seu like para ajudar o canal. Para você é um segundinho e para mim já vale muito.
beleza? Então, valeu, obrigado por assistir até aqui. Valeu, tamo junto. Falou!